Bom dia, gente. Hoje é dia de feijão aqui. Que coisa maravilhosa. Amo, amo, amo feijão. Para mim, o feijão, na hora, assim, que sai da panela de pressão, não tem igual. O resto eu congelo, né? Mas depois eu tiro, tempero. Ele fica com gosto de novinho, fica bem gostoso, mas sei lá. No meu psicológico, eu já sei que ele tava congelado, então não, já não é igual. Estendi o cobertorzinho do Jack aqui, ó. Que eu pintei ontem no último vlog, eu mostrei pra vocês. Eu tô lixando aqui na porta da sacada pra poder ir a sujeira pra lá, né? E tô assistindo TV, não costumo assistir TV. Liguei a TV, tá passando a vergonheira desse nosso país nessa política, né, gente? Mara, amigas, meu amorzinho fritando um bacon, porque ela adora comer bacon. Meninas. Ela adora comer bacon. Repete, olhando pra câmera, por favor. Bacon pode, só não pode calabresa? Certo. Saladinha, farofa. E aqui tem feijãozinho, omelete e arroz. Ele vai aqui na minha sala e como a gente vai deixando coisas que a gente quer fazer em casa, né? Tem várias coisas que eu quero fazer. Então eu vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. Esse aqui era um quadro, aquele tinha uma tela. Eu tirei a tela, né? E eu pintei o quadro, do outro lado ele tá cinza, tá? Eu só não pintei aqui, porque vai ficar encostado na parede, não tem problema, né? Mas eu pintei bem as laterais e a outra parte. E eu vou fazer um mural pra fotos. Então, eu peguei aqui minha fita métrica e as duas laterais dele eu vou medir, que é onde eu vou colocar cada tirinha.
Aqui, ó, eu vou pegar do 1, no 3 eu vou fazer um risquinho. Daí aqui eu coloco a primeira tirinha. Não, acho que no 4. No 4 eu acho que vai ficar melhor. Vou fazer um xizinho aqui, um sinal de mais pra mim saber. Daí eu vou botar o 1 aqui onde estava o 4 e no 10 eu acho. Uma aqui, a outra mais ou menos aqui, eu acho. Pronto. Agora, nesse xizinho que eu fiz, aqui tem 3 e aqui tem 3, né? Nesse xizinho eu vou colocar um percevejo ou tachinha de cada lado. E daí eu vou pegar e vou passar uma linha, já mostro pra vocês. Tô usando percevejo. Não vou enfiar ele todo, eu só vou colocar ele. Daí depois eu passo a linha e daí sim eu bato. Mas por enquanto eu só coloco ele assim. Só dou uma enfincadinha nele. Pronto. Eu vou usar uma linha de barbante, tá? Você pode usar a linha que você quiser. O que que eu vou fazer? Eu vou botar bem nessa aqui pra vocês verem. Aí eu vou passar a linha. Vou fazer tipo um nozinho pra deixar bem preso. Vou até dar dois nó, tá? Pra poder ficar bem presinho. Agora que tá bem preso, eu bato com o martelo. Nessa hora é importante, quando a gente for botar a linha aqui, ó, desse lado, tensionar ela bem. Ela tem que ficar bem esticada. Porque senão ele, quando você for pendurar as fotos, ela vai ficar assim caída, ó. Daí fica feio. Tem que estar bem tensionada a linha. Vou cortar aqui e vou fazer o um nó. Gente, a iluminação tá péssima porque tá um dia bem escuro, mas eu vou tentar mostrar pra vocês bem certinho aqui nessa última linha, tá? Olha essa que tensionada que ficou. Eu pego a linha, aqui eu vou dar dois nó, tá? Um e dois, que é para não soltar. Depois de dar os dois nós, a gente martela o percevejo para ele ficar preso até o final, porque a gente só tinha colocado ele até na metade, né? Depois de colocar o percevejo, a gente traz a linha. Pode puxar bem, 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 bem. Ela tem que estar, ó, bem esticada. Eu vou trazer ela aqui, ó, e vou dar uma volta. Puxo bem, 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 bem. E vou dar mais uma volta, que é pra ter certeza. Com ela aqui presa ainda e bem, puxando bem, a gente vai martelar ela. Excesso de linha. E dou um nozinho aqui. A minha linha, ela é mescla, tá? Então ela vai ficando escura, clara e é tudo em tons de cinza. Eu já ensinei vocês a como fazer essas fotos aqui que parece foto de Instamix, Polaroid, não sei, né? E é só botar assim, ó. Ah, estou super animada. Vou botar da família. Gente, ai, eu amei. Depois eu vou mostrar certinho ela pra vocês, mas se você tem uma moldura aí na sua casa, um quadro velho, né, e acha que não tem utilidade, ó, fica perfeito. Aqui daria pra mim também colocar um espelho, daria pra mim colocar um tecido. Eu tenho um outro quadro que eu também vou tirar a tela, vou usar a moldura e vou colocar um tecido. Tem umas ideias bem bacanas, mas eu vi essa ideia aqui, acho que foi no Pinterest que eu vi um desse parecido, pensei, não, dá pra mim fazer com o que eu tenho, então vou fazer. E a gente já reutiliza. Agora eu quero a opinião de vocês. Vocês acham que eu pego esse quadro? Ele é bem grandão, tá? Pra vocês verem, ó. É a metade da minha mesa. Eu não sei se eu coloco ele naquela parede ali. Eu acho que ia ficar legal porque a moldura dele é cinza e combina com a parede aqui, né? Da frente da TV. Então eu pensei em colocar ele aqui. Ou então eu pensei em colocar ele ali, ó.
o que vocês acham? Me deem a sua opinião. E ó, botei ele em pé aqui pra vocês verem. A linha, ó, ficou bem retinha. Como eu falei pra vocês, tem que tensionar bem, porque senão ela fica assim. Eu acho melhor colocar com a tachinha, né, com o percevejo, como eu usei. Porque se você colar com cola quente, ela vai acabar descendo, sabe? Ficando caída, ficando assim, ó. E daí com o peso do ganchinho, com o peso da foto, ela vai cair. E aqui, né, eu tirei a medida da minha foto. Eu peguei a medida da minha foto e deixei um espacinho. Se você quiser usar fotos grandes, fotos normais 10x15, também dá. Daí é só você medir, né, o espaço da sua foto. Sempre deixa um espacinho aqui em cima, um espacinho aqui embaixo, né? Ai, gente, eu amei. Tô louca pra colocar na parede. Acabei de fazer as minhas unhas. Eu vou colocar o nome do esmalte aqui, mas é da Colorama e se chama Noite Quente. Foi a Nandinha que me deu. Essa mão aqui nunca fica bem feita, né? Essa aqui que fica um pouco melhor. Na verdade, as duas estão bem pintadas. O problema é o limpar, né? Porque limpar eu sempre... A esquerda eu nunca consigo. Bonita essa cor, né? Eu não gosto muito de cores escuras, mas como amanhã eu vou no casamento, eu acho que fica muito bonito, principalmente na mão da minha aliança. O esmalte escuro, eu gosto. Estou assistindo a Flavinha, botei no mudo agora pra poder gravar pra vocês. E eu vou fazer uma jantinha. Ó, assim dá pra ver um pouco melhor a unha, né? Deixa eu mostrar. Olha que cor bonita, gente. Acho que vai ficar bacana pra mim ir no casamento amanhã. O esmalte escuro, a mão fica bem bonita, né? E agora eu vou fazer um cachorro quente. Eu tenho essa salsicha aqui. Daí eu vou fazer um cachorro quente. Tem milho ervilha. Vou fazer um molhinho pra gente jantar um cachorro quente. E vou mostrando pra vocês, tá? Gente, deixa eu te mostrar o meu molho. Que ficou pronto! Olha o calorzinho. É uma maravilha você ter o molho, os temperos prontos pra ir, por isso. Porque daí você... Nossa, rapidinho eu fiz, sabe? Não desanimei nem nada. Porque quando não tem nada pronto e você tem que fazer tudo do zero e corta alho e corta cebola e faz isso, faz aquilo, te dá uma preguiça, um desânimo, você não faz nada. Mas aqui, ó, num instantinho eu fiz... O marido vai chegar do trabalho, vai trazer o pãozinho, é só comer. Enquanto isso, eu vou tomar um banho, que ainda tô com marca de tinta branca, ó. Eu terminei de pintar os noivinhos, deixei aqui na janela secando, já lixei também pra tirar bem o acúmulo, né? Só levar no casório amanhã. Bom, eu vou tomar o meu banho e amanhã eu também vou gravar o vlog pra vocês. Amanhã eu vou gravar o vlog me arrumando pro casamento e um pouquinho do casamento lá também. E é isso, eu espero que vocês gostem, espero que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Olha que luz boa essa aqui, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia com a gente, comigo, com o Jack aqui em casa. Um grande beijo, que Deus te abençoe.